Quanto mais eu me dedico, mais sorte eu tenho. Quanto mais me equilibro, mais sorte eu tenho. Quanto mais eu treino, é sério. Mais sorte eu tenho. Quanto mais eu me dedico, mais sorte. Quanto mais me equilibro, mais sorte. Quanto mais eu treino, é sério. Mais sorte eu tenho. O 10 e faixa está no ar, pessoal. Lembrando para vocês a referência, o número, a faixa, mas a referência não só como profissional, a referência como pessoa. E eu tenho o prazer hoje de apresentar aqui para vocês o 10 e faixa convidado, o 10 e faixa do marketing, o 10 e faixa pai de família, esposo da Nathalie, pai do Matheus e da Júlia. João Branco, um grande prazer estar aqui com você. Muito obrigado pelo seu tempo, compartilhar com a gente aqui a tua história, a história inspiradora, aliás, que com certeza vai inspirar todas as pessoas que estão nos acompanhando. Valeu Diego, obrigado. obrigado, prazer, prazer. pessoal, fazer estar aqui com vocês. Um prazer João estar aqui com vocês e saber cara, da tua história, me fala como começou, o que te inspirava quando garoto, você tem 42 anos né, hoje aqui eu vi, uma história repleta de conquistas, mas ali na sua juventude, na sua adolescência, como você pensava, o que você buscava para a sua vida? Ah, eu acho que a nossa geração, todo mundo que era criança, um dia já pensou em ser jogador de futebol, um dia já pensou em ser piloto de alguma coisa, um dia já pensou em, sei lá, fazer alguma coisa diferente na vida, né? Agora, você sabe que eu desde criança gostava muito de ver propagandas. Então, aquele momento, né, que antigamente a gente era obrigado a parar o que estava assistindo para ter propagandinha que passava ali. E a gente viveu uma geração de coisas muito legais que muito. conquistavam a gente, de jingles, de músicas, de coisas criativas, né, que marcaram a época. E aquilo ali talvez tenha plantado uma sementinha em mim de querer trabalhar com publicidade um dia. Confesso que eu até cheguei a pensar em trabalhar em agências de propaganda e publicidade, mas no fim acabei seguindo aí a carreira para o marketing mais para frente. Que legal! E o teu grande momento? Você ficou conhecido como João do Mac, te agrada quando te chamam? Claro, chama? prazerzaço. O que que representa para você quando fala, pô, conhecido como João do Mac? o que, que você, o que que você sente? Cara, quando alguém fala que eu fui o João do Mac, ou que eu ainda sou de alguma forma o João que ajudou o McDonald's a fazer essa marca virar Mac no Brasil, tem gente que fala, pô, João, você tá andando com o crachá? Você tá... É, colocando o nome da, da firma no seu sobrenome você não devia fazer isso, você devia falar só que você é João Branco eu não acho, quando me chamam de João do MEC é como se alguém estivesse me falando assim ele foi o técnico do Penta ele foi o camisa 10 do Flamengo ele foi o o, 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 o treinador do Barcelona tudo bem, foi uma, uma época de vitória profissional na minha vida e eu, óbvio, quero ser sempre lembrado por isso também. Não só por isso, obviamente, mas o pessoal reconhecer que eu fiz parte daquele time vai ser sempre uma alegria. Então, pode chamar John do Mac, <laughs> sem problema. <laughs> que legal. Né? E qual foi o momento? Tem um momento na tua história, na tua passagem, junto com o McDonald's, que você se orgulha mais? Algo marcante, algo que aconteceu? Olha, eu acho que uma excelente pergunta é essa, tá? A resposta mais óbvia ou normal. Seria dizer que quando a gente fez a campanha do McDonald's assumir o seu apelido no Brasil e mudar algumas das suas fachadas de restaurantes para Mac, tenha sido o um momento mais marcante para mim. Porque foi a campanha que mais repercutiu, foi a que mais deu aquela, aquele pulo nos resultados, foi o que mais ganhou notoriedade, barulho. O negócio ganhou tanto corpo que eu acabei até ganhando um, um, eu mesmo também um novo apelido. Então, em termos de vitória de um campeonato, certo. um troféu. Daí. Agora, essa pergunta que você fez, cara, é uma pergunta profunda para mim. Se você me perguntar, João, o que, que mais te deu orgulho no seu trabalho? O que, que mais te deu a sensação de que isso valeu a pena ter feito? Cara, aí eu vou despertar todo um outro lado do João trabalhador aqui. Por favor. Que, que já ir. pensou muito sobre isso, sabe? sobre o meu trabalho, sobre a minha relação com a minha profissão. A verdade é, Diego, que você enquanto estava como jogador, eu enquanto estávamos como, enquanto eu estava como marqueteiro, a gente gastava muito tempo trabalhando, muito. muito. E em certo momento todo mundo tem aquela balançada de falar: será que é isso mesmo que eu devia estar fazendo? Será que eu devia estar trabalhando tanto assim? Será que eu devia estar trabalhando com isso? E aí a gente vai Vendo a nossa trajetória, e falando, cara, aquele dia eu fui promovido, aquele dia eu fiz uma campanha que repercutiu, aquele dia eu fui aplaudido, aquele dia eu ganhei o prêmio de melhor marqueteiro do Brasil, aquele dia eu ganhei esse reconhecimento aqui, e tudo isso, olhando hoje para trás, eu vejo que foi muito legal. Mas nada disso chegou nem aos pés de alguns momentos no trabalho em que eu falei assim, cara, aquele dia lá, aquilo que aconteceu ali, eu faria aquilo lá todo dia o resto da minha vida. Talvez você tenha tido algum momento de uma criancinha que estava lá no estádio, na torcida, e você ouviu dizer que a história daquela criancinha é que ela passou por uma doença muito grave e que o sonho da vida dela era ir lá te ver jogar. E aquele dia você fez um gol e você estava muito animado que você fez o gol. Mas a hora que te contar essa história, talvez você tenha falado, cara. Foi por causa disso que eu joguei bem hoje. Foi com essa motivação, foi para trazer alegria para as pessoas que precisavam dessa alegria aqui. E vários dias assim aconteceram comigo também. Dias em que talvez eu não tenha aparecido para milhões de pessoas como você aparecia, hum. mas que eu tive a oportunidade de fazer a diferença na vida de alguém que precisava do que só eu podia fazer. Uhum. Uma funcionária que precisava que o chefe fosse compreensivo naquele dia, porque. Estava grávida, estava tensa com o que ia acontecer. E só o chefe dela naquele dia podia ter falado para ela as coisas que eu tentei falar ali. Aquele dia que eu cheguei em casa e os meus filhos falaram: Pai, que legal! Eu vi aquilo lá que aconteceu lá no, no Maclanche feliz, e nossa, a gente gostou demais e tal. Ou aquele dia em que um estagiário falou: cara, aquilo que você falou me motivou tanto que eu nunca mais vou esquecer ou aquilo que uma chefe possa ter falado para mim também de falar Puxa, isso esse exemplo que você deu hoje no time a gente nunca tinha visto então para mim as coisas que eu mais orgulho de ter vivido e ter passado no trabalho não são as conquistas os aplausos os prêmios os títulos mas são as memórias que eu tentei deixar em quem estava perto de mim. Eu demorei para perceber isso. Já errei muito. Mas o dia que eu percebi, eu comecei a ser mais intencional nisso, a tentar colocar mais propósito, mais significado naquilo que eu faço, tentar aproveitar melhor o meu dia para deixar essas marcas. Porque a verdade, Diego, é que o lugar que você mais vai deixar marca na vida das pessoas é no seu trabalho. Na família a gente marca profundamente pouquíssimas pessoas. Isso aí é uma, é uma marca que não tem igual, mas são pouquinhas pessoas. Agora, no trabalho a gente tem a chance de marcar um monte de gente com aquilo que a gente fez. E você acredita que esse tipo de pensamento e entendimento é o que leva às conquistas? Ou é possível, sem ter esse tipo de pensamento e preocupação, ser reconhecido profissionalmente? Eu acho que é possível. Você está Você... falando de muitas pessoas, marcar pessoas, lidar com pessoas, com momentos, o garoto, o sorriso. Esse tipo de pensamento é que leva às grandes conquistas? Eu acho que eles levam a uma grande sensação de satisfação. Talvez eles levem também a grandes conquistas. Mas talvez não. E o que eu estou tentando reformular aqui é que, na minha cabeça, pelo menos. As conquistas, elas são muito boas, mas elas não são suficientes para preencher um negócio no coração que às vezes a gente fica tentando preencher com a conquista. Então eu estou mais preocupado com outro tipo de conquista. Da pessoa que um dia vai olhar para trás velhinho e falar assim: era isso mesmo que eu devia ter feito com o meu trabalho, com esses dons, com esses talentos que Deus me deu aqui, era isso aqui que eu devia ter feito. E tomara que eu também olhe para trás e fale: e eu conquistei um monte de coisa. Mas se eu não tiver conseguido ser o melhor marqueteiro do mundo, o marqueteiro do McDonald's do mundo global, se eu nunca tiver conseguido ser CEO de uma empresa, mas se eu tiver conseguido encher os meus dias desse tipo de satisfação, tá tudo bem. Você acha que para ter esse tipo de pensamento é possível ter esse tipo de pensamento sem ser resolvido financeiramente? Porque é minha pergunta. Porque eu ouço de muita gente que fala, ah, mas ele fala assim porque é bem resolvido, não tem problema. Eu o que eu preciso, porque na verdade muitas pessoas buscam e eu vi a tua pesquisa também, onde que a maioria das pessoas querem ser bilionários. Né? Depois a gente fala mais sobre isso. As pessoas buscam esse, essa condição financeira. É possível chegar a essa conclusão depois, mesmo durante a caminhada em busca da independência financeira? Eu acho que sim. Mas, obviamente, primeiro você tem que buscar pagar suas contas, não ficar endividado, ter o que comer, ter onde morar, ter aonde vestir, ter as suas necessidades básicas satisfeitas. Primeiro, isso. Agora, a verdade é que a maioria das pessoas tem as suas necessidades básicas satisfeitas e, no fundo, no fundo, no fundo, está só indo trabalhar para. Ter mais que o outro, ter uma grama mais verde que a do vizinho, conseguir ter um título melhor do que o do cunhado, conseguir ter um carro melhor do que a da vizinha. E vai por isso trabalhar mesmo sem perceber e entra aí num esquema de piloto automático pro e por isso. Uhum. Ah, João, é muito fácil para você, vice-presidente de marketing, falar que a gente tem que trabalhar por propósito. Vou dizer para vocês que mais de 90% das pessoas que tinham o mesmo cargo que eu, que eu conheço, não estão nem um pingo satisfeitas com o que elas têm financeiramente. Elas sempre querem mais, sempre querem ter mais, sempre querem ser mais que os outros, principalmente. Então, você conseguir falar: cara, peraí, a minha felicidade verdadeira, aquela que não passa, não tá no cargo, no título, no, no que está escrito lá no meu cartão, no tamanho da minha sala, não tá nos aplausos. Isso tudo é legal e pode ser bom, uhum. mas não tá lá. Esse tipo de pensamento, cara, o porteiro do seu prédio pode ter, pode falar: as pessoas precisam de porteiro aqui no prédio. Você já tentou trabalhar no lugar do seu porteiro meia hora? Cara, pega um dia, um sábado à noite e fala: deixa eu trabalhar no seu lugar aí. É um trampo lascado, é um monte de tela, é um monte de botão, é gente que liga, é o outro que tá chegando, é o motoqueiro, é um monte de coisa Reclamação ali. Reclamação para todo <laughs> A gente não conseguiria na primeira vez, com certeza. Uhum. Pega uma pessoa que frita pastel na feira. Tenho certeza que na primeira a gente ia se embananar todinho. Por ter do seu prédio para olhar e falar, pessoal aqui do prédio, um pouquinho da tranquilidade que eles estão hoje lá em casa é porque eu estou fazendo o meu trabalho bem feito. Eu vou ser. O melhor porteiro que eu puder hoje, porque elas precisam de um porteiro. Será que ele vai ganhar um aumento por causa disso? É provável, mas eu não consigo garantir. Mas o que, que eu tenho certeza que vai acontecer? Ele vai chegar em casa naquela noite e falar assim: eu dei o meu melhor, eu fiz uma coisa que o pessoal ao meu redor precisava, e eu fiz algo que, com a intenção de servir, de amar o próximo, através do meu trabalho de porteiro. Porque eles precisam de um porteiro. Então eu acho que todo mundo, manicure, advogado, juíza, jogador de futebol, cantora, youtuber, marqueteiro até, pode olhar o seu trabalho assim. Pode olhar o trabalho assim e alcançar o tão falado sucesso. Então, que todos falam. E eu quero saber de você. O que é sucesso para você? Excelente pergunta, né? Eu acho que aí sucesso no dicionário significa você chegar lá, você estar com a sensação de satisfação, você ter sido sucedido, ter acontecido, ter alcançado êxito naquilo que você se planejou. Só que o tema é que cada um considera êxito uma coisa. Cada um se sente satisfeito com uma coisa. E a gente vai aprendendo ao longo da vida o que é sucesso com as referências que vão colocando para a gente. Olha lá, quem é chamado para sair na capa das revistas. Isso aí é sucesso. Olha lá o fulano, tem muito dinheiro, isso é sucesso. Olha lá a fulana, ela é sempre aplaudida e ela chega, isso é sucesso. Então você começa a desejar ser um pouquinho daquilo lá também, sem pensar se realmente aquilo é o que é sucesso para você. Então se eu ficar sempre na comparação, eu nunca vou ter sucesso. Se eu ficar naquela. História de que eu posso ser o que eu quiser, só depende de mim, eu posso ser mais do que você, é só eu, eu treinar e me disciplinar, eu nunca vou alcançar o sucesso. Então, escolha bem o que é sucesso, um tipo de sonho, um tipo de, de desejo do que você quer para a sua vida, que não depende de uma comparação dos outros, que não foi moldado por o que você vê por aí, mas que tem a ver com o que você sente que você foi criado para fazer aquilo que você sente que você tem para dar, aquilo que você sente que as pessoas precisam, né? É tão legal quando a gente vê alguém que já entendeu as suas habilidades, seus talentos e faz isso por nós. Sabe quando você vai numa médica e ela começa a te atender de um jeito que você fala, cara, ela tá se importando comigo? Ela tá pegando tudo que ela aprendeu na medicina aqui, ela tá cuidando de mim. A gente percebe, não percebe? Uhum. As pessoas também percebiam quando estava jogando, dando o seu melhor. As pessoas percebem quando eu vou dar uma aula dando o meu melhor. E é bonito de ver isso. Eu acho que até emociona. Para mim, isso é que é sucesso. Sucesso é a gente colocar os nossos talentos, os nossos dons, as nossas habilidades em favor do outro. Como um, um benefício, como um gesto de amor a você. Sendo recompensado por isso. Mas com essa intenção, com essa. Com esse interesse né, de servir, de amar. Com certeza. E em algum momento, claro, existe a estratégia, e aí você fez um trabalho muito. faz um trabalho brilhante em relação ao marketing, a oferecer. E eu já quero entrar também nessa pergunta: de o que é o marketing? Como surge esses cliques? Porque você sempre foi uma pessoa inovadora no seus, na sua maneira de fazer o marketing. E como você pensa isso? Como você cria isso? É um clique que dá? É algo que te fala? Como você faz e citar um exemplo né, de quando isso aconteceu, que você conseguiu colocar em prática Ua. algo assim? Tem gente que acha que fazer marketing é você enganar alguém para comprar uma coisa que ela não precisa. Quando a gente fala assim, isso aí é coisa de marqueteiro. Em geral é golpe, coisa ruim. né? Uhum. Então, eu trabalhei por muitos anos numa profissão que tem uma reputação muito negativa. E na verdade, na verdade, a gente precisa de um trabalho de marketing bem feito. Se você estiver precisando comprar uma geladeira para sua casa, se alguém chega para você e te explica os prós e contras de cada geladeira, tenta entender que tipo de geladeira você precisa e te oferece a melhor solução para sua casa, aquilo ali te ajudou. E é isso que o marketing faz. O marketing existe para conectar. Pessoas que precisam comprar algo com pessoas que precisam vender algo. Precisam comprar porque a nossa vida é cheia de necessidades. Eu preciso ter algo para comer, para vestir, para morar, preciso de um lugar para dormir, preciso de alguém que cuide da minha saúde, da minha beleza, alguém que é, traga mais conforto para a minha vida. Eu preciso de um monte de coisas. Só que eu preciso me conectar com gente que oferece as melhores soluções para isso as melhores, os melhores alívios para essas dores que eu tenho. Então, tudo que está aí no meio para mim é marketing. E a gente você precisa acredita, de marketing. Você acredita que as pessoas compram, nem sempre compram o melhor e sim o mais conhecido? Muitas vezes elas compram o mais conhecido, muitas vezes elas compram o mais barato, muitas vezes ela compra um que é até mais caro do que ela devia estar tá comprando, só porque ela foi seduzida, ela foi é, assim, iludida, às vezes enganada, às vezes alguém exagerou, alguém empurrou. Isso é muito comum, né? Quantos. Quantas vezes você não foi em algum lugar para dar uma volta, de repente, puxa, comprei isso aqui? Será que eu devia ter comprado mesmo? Será que essa foi a melhor opção? É? Será que isso aqui era o equipamento que eu precisava? Eu precisava desse eletrodoméstico aqui, que eu vi tanto lá, que tinha garantia, que não sei o que, eu usei duas vezes só. O que, que foi isso aqui? Foi alguém que de alguma forma te convenceu. Agora, eu não estou falando que a gente deveria, então, ir para um mundo de nossa, não pode mais falar os seus atributos, suas qualidades nas propagandas. Não, não é isso. Cara, você tem que falar as coisas boas. Mas você tem que entender que, do outro lado, existe um ser humano que precisa de algo. Está com fome de algo. Ela precisa, precisa literalmente, às vezes, ela está com uma dor de cabeça. Como é que você consegue trazer o melhor? Alívio para essa pessoa que você faz. Esse é o trabalho do marqueteiro da marqueteira. É casar a pessoa que precisa do que você oferece e entregar para ela algo que é melhor do que qualquer outra opção do mercado, ao preço mais justo possível. Isso é um marketing com propósito. Me fala mais sobre isso. É... Porque tem muita gente nos acompanhando e com certeza está vendendo algo, está fazendo marketing de algo. Um exercício simples, o produto você pode escolher ou senão eu falo para você, de, de como fazer. Porque, por exemplo, água tem muita, tênis tem muitos, camisas se vendem muito, xícaras se vendem muito. Mas quando você está com o produto aqui na sua frente, eu quero então, eu tenho o produto, quero chegar lá nas pessoas que precisam desse produto. Uhum. Tem uma regra básica dentro disso, você que tem um produto e está nos acompanhando aqui, Primeiro, de você fazer entender que as pessoas precisam daquilo, de se tornar conhecido, eu não sei. Tem uma regra básica dentro disso que você pode nos explicar? Tem toda uma teoria aí que você pode entender e aplicar na prática para você se dar bem no seu negócio com isso, tá? Aliás, não vou resistir, né? Eu sou marqueteiro. Se você quiser passar um fim de semana comigo aí aprendendo isso, entra na minha bio lá, arroba, fala João Branco, hein? Vai lá, galera, que vale a pena, hein? Mas olha assim... É, na, no, no, indo do, do básico, tá? Você precisa saber para quem você quer vender. Você precisa entender o que você vai vender e como você vai vender. Não é o que e como? Não adianta você falar, cara, eu vou fazer uma caneca. E quero, sabe o que eu vou fazer? Eu vou sair vendendo para todo mundo. Não, não, peraí. Mas o que? O que que você realmente oferece? Não, olha só, eu inventei uma caneca que é ergonômica. É ideal para quem usa enquanto trabalha. É uma caneca que nunca vira e nunca molha a mesa, porque ela tem uma tecnologia diferente aqui. Opa. Para quem uma caneca que nunca vira e nunca molha a mesa é assim ideal? Puxa, é para quem trabalha com papelada na mesa, com computador na mesa. Eu estou falando com o quê? Com arquiteto, eu estou falando com empreendedor, eu estou falando com é, médica, eu estou falando com advogada, eu estou falando. É uma caneca para trabalho. É a sua melhor companhia para você ficar hidratado durante o você está vendo, já estou elaborando. Tá estou dando aqui. vontade de comprar essa caneca. Aí. Só que Faz aí... todo sentido. Eu vou falar dessa caneca para criança? Não. Talvez, se fosse uhum. um outro público. Eu vou falar dessa caneca para. Não. Então escolhe o que, que você faz que é muito importante para alguém. E aí vai lá e fala para essa pessoa o que você faz. Ah, vou falar só para ela? Fala só para ela. Não, mas eu sou proibido de falar com os outros? Não é proibido, mas começa por ela. Começa por ela. Hum, e a partir dela você vai crescendo o seu público e aí o pessoal vai sabendo, né? Tem, tem marca de copo que fala que fica 12 horas com o negócio gelado. Uh -huh. E cada um vai escolhendo, entendeu? Cada um certo. vai escolhendo o que que você faz que para alguém aquela é disparada a melhor opção. E aí você fala com essa pessoa. Isso aí é, é, é o pensamento básico. Muito né? vale pro... Você tem sentido. uma fabriquinha de cupcake, uhum. você tem uma, uma loja que faz chinelo. Você... Tudo, tudo, tudo passa por isso. Com certeza, faz todo sentido. E as pessoas entender porque... Você concorda que todos nós vendemos algo? Concordo. Né? Concordo sempre, né? Todos nós... Ideias. Ideias, um produto, a nossa marca. E as técnicas para isso são fundamentais, né? E as pessoas falam da, das técnicas de venda do trabalho e de alinhar tudo isso dentro de um propósito, certo? Falando nisso, tá aqui ó, livro do João Branco, pessoal editora gente, muito parceira, né? Pessoal da editora gente, fantástico e um tema interessante, né? Que você trouxe muitos assuntos que vale a pena conferir tudo. E eu quero saber de você, porque eu já ouvi de pessoas o propósito não vai atrás do seu propósito. Descubra primeiro a sua identidade e naturalmente seu propósito vem até você. Mas eu queria saber, o João Branco, como que ele vê o propósito e trela dentro de tudo que você faz na sua vida? Acho que o propósito não é um baú secreto, escondido, que você vai magicamente encontrar e quando você encontrar, você vai abrir, vai estar escrito tudo que vai acontecer na sua vida. Não é isso. Em algum momento falávamos tanto em propósito no Brasil que eu cheguei a achar que era um negócio parecido com isso. E entendi também que o primeiro passo de você encontrar essa sensação de satisfação, de estar no lugar onde você deveria estar, fazendo o que você deveria fazer, que a gente chama de propósito, começa por você entender o que você é bom em fazer. Você quer ter a pior versão do João? Me coloca para tocar um instrumento, andando de skate para assobiar, eu sou péssimo nessas coisas. Eu sou péssimo de memória, por exemplo. Você me perguntar, João, quando que foi o título do... Eu sei lá, a escalação do time, eu sou péssimo, péssimo. Agora, eu tenho algumas coisas que com o tempo eu fui descobrindo que eu tenho mais facilidade que a média. Talvez eu não seja o melhor do mundo em nada, mas eu sou bom de resolver problemas com números, eu tenho uma certa criatividade, eu sou bom de conectar pessoas... Essas habilidades que eu falei, com o tempo eu fui percebendo que tem tudo a ver com marketing. Então, trabalhar com isso ficava visível que era um lugar onde eu aproveitava minhas habilidades. Né? Você vai percebendo que você chuta muito bem com a direita. Então, não adianta você ficar lá, no lateral esquerdo, acho. Né? Você vai percebendo que você é muito bom de finalização. Pô, mas eu estou no gol, eu estou na, na defesa. Com o tempo, com os anos de trabalho, menos 10 anos de carreira, serve para você descobrir um pouco isso no mercado. Peraí, de que perna que eu sou bom? Será que eu falo bem? Será que eu é, seria um bom gestor? Será que eu sei lidar com temas assim? Será que eu sei resolver problemas de negócio? O que, que eu sei fazer com mais facilidade? Você vai descobrindo que instrumento que você sabe tocar, né? não só os instrumentos. Mesmo, mas Puxa, Talvez você tenha nascido para ser o melhor flautista do mundo, nunca pegou uma flauta na mão. Mesma coisa pode acontecer lá no seu trabalho. aí, vou experimentar no começo. E aí, com o tempo, você vai se encontrando e aí você vai empurrando a sua carreira mais para lá. Por quê? Porque isso te dá uma satisfação diferente. Não só isso te abre mais portas, isso te traz mais recompensas, mas isso também te traz uma recompensa no coração, de sentir que você está fazendo o que você devia fazer. A verdade é que todo mundo que está escutando a gente agora tem habilidades muito diferentes. Tem alguém que sabe cortar cabelo muito bem, tem alguém que sabe cozinhar muito bem, tem alguém que sabe consertar qualquer coisa que quebrou em casa. Já pensou se cada um de nós faz pelo outro aquilo que sabe fazer bem? No fundo, no fundo, isso é o mercado de trabalho. Então, para mim, a sensação de propósito está muito atrelado à sensação de significado, de estar fazendo o que eu devia estar fazendo, estar fazendo aquilo que eu fui criado para fazer. Sou um cara de fé, eu acredito que a gente tem um criador que nos capacitou, que nos deu habilidades, dons e talentos e a hora que você percebe que você está usando isso, é diferente. Falar, isso mesmo que eu devia estar tá fazendo. E principalmente, usando isso em favor do outro. Em favor de ajudar, servir, de servir. servir né? A gente chama trabalho de serviço, né? Uhum. Ah, vou lá pro meu serviço hoje. Serviço, é uma palavra muito forte. Eu vou lá me colocar na posição de servo de alguém que precisa do que eu faço. A palavra cliente, a origem dela vem de alguém que depende de quem vende. A hora que eu percebo que o meu cliente ele não é um pote de dinheiro aí que eu quero arrancar o dinheiro dele, não, é uma pessoa que tem dores, tem sentimentos, tem sonhos, tem esperanças, tem preocupações e precisa de ajuda. Eu quero ser recompensado por isso, mas o meu o principal objetivo ali é servir essa pessoa que precisa de ajuda, e é isso que eu chamo de trabalho, e é lá que eu passo metade da minha vida. Espetáculo muito bonito, porque você fala de sucesso, e é claro, temos que falar de parcerias que fazem toda a diferença, e uma que tem tudo a ver com a minha vida. Por exemplo, no esporte, quando você quer algo, você tem que investir, e seja no esporte, na vida ou nas finanças, tem que saber. Como investir? Por isso a Genial Investimentos está aqui, ó. Eu já tenho a minha conta, você acessando pode ter a tua também. E entender como a Genial Investimentos pode te ajudar a ter saúde financeira. Valeu? Falamos de sucesso, falamos de propósito, falamos de família. Como você, extremamente bem sucedido, quanto mais faz, mais tem talento, chama atenção, aparecem oportunidades. Como você conseguiu equilibrar? tudo isso na sua vida. De viver o seu propósito, de alcançar o sucesso, mas, de, ao mesmo tempo, dar a atenção que a Nathalie, que o Matheus, que a Júlia merecem. Que, o que você pensa em relação a isso e como você faz para equilibrar tudo isso? Eu não tenho uma fórmula mágica de como você faz, se você reservar X minutos para cada um, ou se você agendar, ou se você pedir ajuda, tudo vai se resolver. Isso aqui essa salada que tem família, que tem trabalho, que tem você mesmo, que tem os seus amigos, que tem tudo o que está ao nosso redor, essa é a experiência, a beleza dessa experiência chamada vida, que é um presentão que Deus deu para gente. Falou, cara, agora vai lá e entra aí, entra aí nesse passeio, nesse parque de diversões, que não tem só diversão, tem dia que chove. Tem montanha-russa com sobe e desce, tem casa do terror... Mas eu vou colocar perto de você uma família... Eu vou, eu vou te dar dons e talentos... Eu vou... Lá no, no caminho você vai ver que vai ter flores... Vai ter um dia bonito de sol... Vai lá e aproveita... Então eu tento equilibrar... A medida em que eu vou percebendo que... Olha, aqui está legal, aqui não está legal... Tem fases da vida... Bebezinho recém-nascido... Cara... Ali é a prioridade 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? A esposa, o bebezinho, os filhos vão crescendo, aí eles começam a ir para a escola, já estão mais independentes, você também tem mais tempo, e aí você consegue ir equilibrando um pouco melhor essas coisas. Agora, obviamente tem uma, uma ordem aí, né? De prioridade. Qual Se é a, a minha esposa estiver precisando de qualquer coisa, isso é mais importante do que qualquer trabalho. A minha certamente é. Minha fé. Deus, em primeiro lugar. Depois eu preciso cuidar de mim. Eu preciso estar bem. Eu preciso estar com saúde. Eu preciso estar tranquilo. Eu preciso eu estar bem comigo mesmo. Senão eu não vou conseguir ser um bom pai, um bom marido. Eu não vou conseguir ser um bom filho. Eu não vou conseguir ser um bom trabalhador. Depois eu tenho a minha família, que são as pessoas que eu escolhi. Passar o resto da vida juntos. E eu tenho uma função, não só como marido que eu escolhi, mas como pai, de ensinar, de ajudar, de cuidar. E depois eu tenho o trabalho, que é aonde, através dos meus talentos, eu vou conseguir deixar um legado que vai além da minha família. Se você parar para pensar, as, as memórias que a gente tem da maior parte das pessoas, vão pensar Pelé. As coisas que a gente mais lembra do Pelé são as cenas dele trabalhando. Vamos pensar o Ayrton Senna. As coisas que a gente mais lembra do Ayrton Senna são cenas dele trabalhando. Vamos pensar o Jô Soares. Ele trabalhando. Então é lá também aonde eu vou deixar essas memórias em muita gente. Eu quero usar isso da melhor forma. E ainda tem na sequência aí, o lazer, outras coisinhas também que deixam a vida gostosa, né? Muito. Que deixam uma vida bonita. Muito, eu concordo totalmente, para mim o sucesso na minha vida é justamente conseguir equilibrar essas quatro esses quatro pilares, que é a espiritualidade, fazer a vontade de Deus mesmo, a minha saúde, cuidar de mim, a família e o trabalho. Por que eu estou falando isso? Porque eu acredito que o, o propósito muitas vezes de alcançar pessoas, milhões de pessoas, de viajar, de ser reconhecido, de ganhar dinheiro, ser famoso. Se esse propósito profissional, que é na maioria das vezes que as pessoas pensam do propósito profissional, se ele tiver contra os meus valores, da minha fé, daquilo que eu acredito, ou se ele ferir a minha saúde, pô, durmo mal, me alimento mal, ou se ele distanciar da minha família, da minha esposa, dos meus filhos, então que propósito é esse? Né? Eu acredito que esse equilíbrio, como você também disse, é o sucesso. Aquele que consegue equilibrar esses quatro pilares, né? E ao mesmo tempo e, e vivendo, eu acredito que é o, é o cara que se Mas É sente difícil, né? Equilibrar. É difícil. Você acredita que são momentos que ficam uma área ou outra mais desequilibrada? O primeiro, eu acho que não desequilibra nunca, que é porque são seus valores, a tua fé, a tua personalidade. Se saiu dali é porque você está deixando de ser quem você é, correto? Correto. Mas você acha que em momentos da vida existem sim, aqui eu vou sacrificar um pouco, eu vou ter que viajar mais, eu vou ter que trabalhar mais? Eu acho que tem momentos, né? Até porque, veja, a gente tem momentos onde a gente tem mais saúde, a gente tem mais disposição, a gente tem mais recursos. É, e eu acho que tem os ciclos da vida, né? Então, no começo da carreira, você precisa dar uma ralada lá. Aí depois você se estabiliza um pouco já numa função, você consegue gerenciar um pouco melhor as coisas. Mas aí, de repente, você cria um projeto grandioso que realmente vai impactar muita gente e que a sua família também entende que é a coisa certa a fazer. Então é hora também de se dedicar um pouco mais a isso. E eu acho que tem, tem fases, né? É, eu acho que a gente não deveria a vida inteira estar lá no 220 do trabalho por várias razões. Isso vai deixar passar a oportunidade de você ver os seus filhos crescerem, de você ter um momento com a sua esposa. É... Um dia eu escutei alguém falar assim: puxa, você é um cara de fé e está me falando aqui que você acredita que Deus fez tudo isso e te deu né, essa oportunidade de, de viver essa experiência. Da mesma forma, talvez este mesmo Deus esteja olhando para você assim, falando assim, cara, mas. Eu coloquei um monte de, de cachoeiras tão lindas no mundo para você ir lá visitar e você não está tendo nem tempo, você está só trabalhando. Eu te dei esses dons, esses talentos, mas não era para você ficar trabalhando 24 horas por dia. Aproveita tudo isso que eu fiz para você. E a gente acaba não indo por quê? Porque eu preciso trabalhar mais que o outro, eu preciso ganhar mais do que o outro, eu preciso dar um título mais bom. Não! Você está querendo trabalhar para quê? Porque eu trabalhar para fazer os, os propósitos, os planos daquele que me criou. Foi ele também que fez essa cachoeira. Foi ele também que te deu aí uma filhinha que todo dia quer ser acordada por você. Então, calma. Vamos gerenciar tudo isso com as fases. Né? Tem uma fase aqui, tem outra fase ali. Puxa, você de repente foi eleito lá para um mandato para ser presidente do time de futebol por quatro anos. Você vai precisar se empenhar um pouco mais, né? Uhum. Não vai ter uma época de Copa do Mundo. Você vai ser comentarista lá de uma rede de, de televisão. Cara, você vai estar vai tá mais lá, mas não sempre. Não vai fazer isso 10 anos seguidos, né? Não vai fazer isso o tempo todo. Então, vamos gerenciar. Trabalhar mais que o outro, você quer dizer a comparação é um dos principais motivos e razões desse desequilíbrio na Eu vida? Eu acho que é disparado, disparado o principal no meu ponto de vista. Lá no fundo... É difícil a gente admitir isso. Mas lá no fundo, você fala, cara, por que você está trabalhando tanto? E aqui eu fico num dilema com você. Porque o atleta, eu tenho plena consciência, cara, de que o espírito competitivo tira da gente uma performance superior. Total. Eu, eu vou ganhar daquele lá. Cara, eu não, eu não sou lutador, mas se eu fosse lutador. Eu acho que eu tenho que acordar querendo pegar o meu adversário pelo pescoço. E essa vontade vai me fazer ganhar mais. Aumenta a minha chance de ganhar. Só que uma coisa é você despertar em você o seu melhor. Outra coisa é você querer arrancar o do outro. Porque é uma disputa que só tem um campeão. A vida não é assim. O esporte é assim. Mas a vida não é assim. O trabalho em geral também não é assim. O trabalho da maioria das pessoas que escutam a gente aqui também não é assim. Muitas vezes, muitas vezes, você vai ser muito mais feliz com o seu trabalho ao ajudar alguém a ser promovido do que ao você ser promovido. Ao estender a mão para alguém que precisava de uma oportunidade de emprego do que em você querer tudo para você. Até no esporte, às vezes, acontece isso, né? Acontece. E tem um, um piloto de Fórmula 1 que para para ajudar outro porque está tendo um incêndio Total. e não está chegando o, o socorro. Puxa, e aí, né? Com certeza. É porque o, o, o competidor, o adversário, ele nos motiva. Mas, no fundo, e eu também fui entendendo isso no decorrer da minha carreira, a competição é conosco. A competição é eu encontrar em mim a minha melhor versão. E, a, e, e competir com o meu adversário é um fator que vai colaborar para isso. Mas depois vai ter os meus objetivos pessoais, vai ter a minha família, vai ter a minha satisfação e a competição com o meu adversário também vai elevar meu nível. Então, quando você entende que é você alcançar a tua melhor versão, sabendo que a sua melhor versão em alguns momentos não vai te trazer o objetivo, a conquista que você tanto quis, mas. O objetivo principal de você fazer tudo que está no seu alcance, ele é alcançado. Né? Então, dentro do futebol, existe isso muitas vezes também. Por isso que eu citei da comparação. Porque eu creio também que a comparação, primeiro, que te deixa com uma insatisfação constante. Porque vai ter sempre alguém, que vai, vai ter sempre um carro que vai estar tá mais bonito, mais novo, vai ter um celular no novo modelo, vai ter uma casa que é um pouco maior. E você acha que isso tem muito a ver com autoestima, João? A comparação, como você... Porque você é bem resolvido em relação a isso. Como você resolveu essa questão, então, da comparação para que isso não te fizesse mal? Eu acho que a gente demora para perceber isso, mas quando a gente percebe, fica tão evidente que esse não deveria ser o foco, sabe? Porque a comparação ela nunca tem fim. Nunca tem fim. Eu conheço tantos executivos de nível hierárquico bem alto em organizações que são tão insatisfeitos com o que eles têm, com o que eles são, com o que eles foram. Que isso é um claro exemplo de que esse não é o melhor caminho. Você vê pessoas que ficam a vida inteira disputando um lugar, porque na empresa é assim, né? Tem um cargo lá em cima só, assim. Ficam a vida inteira puxando o tapete do outro. Concorrendo, na avaliação de desempenho, que é sempre uma comparação, assim como na escola, que é sempre uma comparação à nota, o vestibular é uma comparação, um processo de seleção de uma vaga de emprego é uma comparação. O tempo todo você está estimulado a isso. E aí você entra nesse esquema de piloto automático de comparação e vai. Só que você nunca fica satisfeito, nunca. Um dia essa ficha cai como caiu para mim também. Eu falo, não, a satisfação não está em eu ser promovido antes do que você, ou eu estar ganhando um salário maior do que o pessoal que estudou comigo na escola, ou eu ter o melhor carro do condomínio, isso, isso nunca me deixou realmente satisfeito. Isso talvez tenha colocado um sorriso no meu rosto, alguns minutos, alguns dias, algumas semanas. Mas a gente se acostuma muito rápido. Então, se não está aí, aonde está? E aí que essa busca trouxe outras respostas. Eu acho que quem tá na meia idade, assim, normalmente fica mais ligado nisso. Mas eu fico muito feliz de ver que tem toda uma galera jovem chegando no mercado de trabalho, Sim. muito mais ligada nisso do que as gerações anteriores. Com certeza. E falando em alegria, parceiro, realização, eu tenho que falar, claro, do nosso grande parceiro: Colgate Total 12, o 10 e faixa da saúde bucal e proteção contra as bactérias. Vocês estão vendo ali, ó. Aqui na prateleira, todo estilosão, não só na prateleira do podcast, mas na prateleira da minha casa. São produtos que eu uso e estou muito satisfeito. E você também vai ficar. O QR Code está aqui, é só você acessar e ter aí na sua casa, nas suas mãos, todos os produtos Colgate Total 12. João, quero saber. Você falou João Pai, João Família, que ensina. Você usou essa palavra de ensinar também. Mas eu gostaria que você compartilhasse com a gente um aprendizado que você teve com, o seu, com as suas seus filhos, né, o Mateus e a Júlia. Tem algum que te venha à mente? Claro, meus filhos. Meus filhos são uma benção né? Filhos vêm para ensinar a gente o tempo todo. Ensinar não só a ser pais, mas ensinar a ser filhos, ensinar, Puxa, Tá vendo que isso aqui é muito diferente do que eu imaginava, né? porque os porquês das coisas ensinar a gente a se preocupar com o que a gente vai deixar, né? se preocupar ainda mais com o outro. Eu tenho uma filhinha de seis e um filho de nove. Que todo é. dia a gente interage de alguma forma, né? O de nove está na época agora do videogame, a gente gosta de jogar um pouquinho junto. E a de seis, ela acorda todo dia. Eu acordo eles lá de manhã eu vou lá acordar ela. Júlia, vamos acordar. O Matheus, eu encosto nele, já levanta já vai pra sala. A Júlia, eu vou lá, dá um trabalhinho para acordar, ela me agarra assim no pescoço e fala: Papai, faz o carro da Pamonha. <laughs> e eu vou com ela no colo assim: ó, Pamonha, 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 Pamonha de Piracicaba, <laughs> levando ela pra sala todo dia. E a gente brinca com isso, mas eu converso muito com a minha esposa assim, e falo: Cara, um dia a Pamonha vai perguntar pra gente. Por que a gente trabalhava tanto? Por que eu precisei hoje pegar um avião e vir para cá? Hoje ela me perguntou. Então eu preciso saber responder para ela o que, que eu tô indo fazer. Eu trabalhei nove anos no Mac e muita gente acha que o meu trabalho lá era vender batata frita. Eles sabem que nenhum dia falavam assim: hoje o papai tá indo lá para vender batata frita. Eu tinha a meta de vender batata frita, hein, cara? Tinha a meta de vender Big Mac, de vender tudo, a gente bateu todos os recordes. Mas eles me ajudaram a entender que se não fosse para eu ir lá para algo que fosse mais profundo do que isso, não era lá que eu devia estar. Eu devia estar num lugar onde eu estava dando um exemplo para os meus filhos. Onde eu, ao contar para os meus filhos o que eu estou fazendo, eles vão falar, ah, o trabalho é uma bênção. O trabalho é um lugar onde eu vou conquistar muita coisa, mas eu vou deixar também para os outros. Estou vendo como meu pai trabalha. Na pandemia, principalmente, começou a trabalhar mais de casa, né? E era impressionante, porque os filhos estão o tempo todo olhando. Eu estou lá no telefone, se eu estou mandando bala ali numa negociação e sendo duro e tal, meu filho está do lado olhando. Se eu estou lá falando com alguém que pediu as contas e eu estou ameaçando, se eu estou exagerando, meus filhos estão escutando. Essa essa passagem de ter trabalhado em casa com eles foi muito interessante. Porque eu estou dando exemplo o tempo todo da forma como eu estou tratando as pessoas, como eu estou lidando com o problema cabeludo que tem o tempo todo no trabalho, como eu estou lidando também o dia que eu bati o recorde. Então, o tempo todo que eu estou olhando para eles, falando, puxa, que exemplo que eu estou deixando aqui. É uma mensagem forte. E dentro disso, João. Quando passar o tempo é um desafio que eu vivo também. Meu filho já falou o mais novo, Mateu. Ele falou: "Papai, eu vou no aeroporto... Mateu é de Eu vou no aeroporto e vou falar lá que é para bloquear o seu nome e o da minha mãe para ir para São Paulo. <risos> <risos> Porque eu tenho ido muito para São Paulo. É muito, são muitas oportunidades. Está acontecendo lá. Realmente muita coisa acontece. Falei, onde você vai? Vou, vou para São Paulo. A transmitir o jogo lá." Nesse momento lá que eu estou feito o trabalho de comentarista com a Rede Globo, eu vou para São Paulo. Ele. Hum, estou ficando com raiva desse São Paulo. <laughs> e aí ele falou que vai bloquear. O que você gostaria de ouvir dos seus filhos, João, daqui 20 anos? Você vai estar tá aí com uns 62 anos. Quando falasse e seu pai, o trabalho, o tempo dele com vocês, como foi? O que você gostaria de ouvir deles? Eu vou me contentar se eu ouvisse deles assim: o papai tentou. O papai tentou. O papai tentou colocar aquilo que ele percebeu que ele sabia fazer bem a favor do outro. O papai tentou equilibrar e ter tempo com a família e tempo com o trabalho. O papai tentou amar o próximo. Muitas vezes. Se eles falarem isso, eu já vou estar satisfeito. Sabe que o meu, meu livro. Eu assino João Branco, mas meu nome, na verdade, é João Marcos Branco. Meu pai chamava João Branco. E o meu pai, ele faleceu exatamente nove, dez anos atrás antes de eu entrar no MEC. E antes de eu ter escrito o livro, antes de ter acontecido tantas coisas na minha vida. Ele nunca viu o João do MEC. Mas a dedicatória do livro menciono ele, minha mãe também, toda a minha família. E parte do que ele me ensinou, eu tento continuar nessas coisas. Então eu quero que eles olhem e falem assim: Papai tentou e eu vou continuar tentando também. É isso que eu queria que eles falassem. Teu pai e tua mãe tentaram. Você pode falar isso para eles. Pessoal, o livro tá aqui, ó. Vocês têm que se aprofundar nessa história que é diferente, <laughs> já estão vendo, né? E uma coluna sua, você falou, fosse no celular dos seus filhos. É verdade. Como foi, assim, a, a, o que te motivou e como você faz isso? Porque as pessoas falam, pô, mas eu não tô aí sendo muito intrometido, não tô quebrando ali a privacidade dos meus filhos, eu tenho minha opinião em relação a isso, mas eu quero ouvir de é. você. Bom, é óbvio que a gente quer ser mais provocativo, né? Eu adoro claro. dar aulas de marketing que chacoalham um pouco, assim, né? Quando a pessoa fala, nossa, não tinha pensado desse jeito. Eu vejo um monte de gente querendo aprender sobre inovação hoje em dia, fazendo uns cursos super legais. Eu já fiz vários deles também. Agora, o mundo está mudando tanto que a forma como eu mais gosto de aprender sobre o futuro é observando os meus filhos. Então, quando eu falo, fuça no celular do seu filho, é uma provocação para falar, cara, você quer descobrir como vai ser o mundo daqui a cinco anos? Você que tem um negócio, você que tem uma empresa, você que está na dúvida da carreira. Está cheio de dúvida, né? Será que vai ter holograma, vai ter multiverso, vai ter é, inteligência artificial, vai ter drone, vai ter sei lá o quê? é uma dica de como descobrir isso? Observe seus filhos. Você pegar o celular do seu filho, você perceber o que que está na primeira tela, o que está que na segunda. Qual o aplicativo mais usado? Como ele se comunica? No WhatsApp. Muito bom. É com figurinha, é com musiquinha, é com emoji, é com palavra, é com quê? Tudo aquilo lá tá te dando uma aula de como vai ser o futuro. Agora, obviamente, filhos adolescentes, não seja invasivo, né? Então, conversa com eles, pede um tempinho, de repente, olha do lado deles. Ora, filhos, criança, você tem mais controle. Os meus ainda nem têm celular, então isso é só uma brincadeira mesmo. Tem algo que te chamou a atenção dentro dessas pesquisas? Algum João do Mac de outra marca que te chamou a atenção? A estratégia ou a inovação, a ousadia ou que seja na campanha do, do marketing? Cara, eu sou muito fã dos, dos marketings é, que se conectam mais emocionalmente com os clientes, que entregam um benefício legal emocional aquele que satisfaz o cliente de uma forma diferente, né? Então vou dar alguns exemplos não convencionais aqui, Sim. mas alguns alunos inclusive que passaram lá comigo recentemente falou, olha que coisa legal isso. Então conheci outro dia o Flávio, o bolos do Flávio, uma rede de bolos em Brasília. Ele chegou para mim e falou João, a gente só vende bolo feito no mesmo dia e fala isso para todo mundo. Eu não conhecia nenhuma rede que fazia isso, falei cara que legal começou a me falar do cuidado deles, e como que eles fazem, como eles oferecem isso para as pessoas. Eu achei muito legal, veja, a mesma ideia da caneca que eu falei, uhum. aplicado é bolo feito no dia. Outro dia eu tava passando vindo para cá no aeroporto de Campinas, vi uma lojinha de pão com ovo, chamada Eggs. E vi assim um desenho de uma galinha com um óculos aquele Tug life, né? De quem tá mitando e escrito assim, ovos de galinhas felizes, só usamos ovos de galinhas livres. E tudo colorido, divertido tal. Achou um diferencial claro, conectou emocionalmente o consumidor. Então, quem consegue fazer isso, para mim, é entender a essência do marketing. Que não está necessariamente fazer mega produção milionária, gigantesca, que às vezes fica, óbvio, super legal também. Uhum. Quem não gosta de ver. Mas eu sou fã dessas coisas que falam, cara, você entendeu um diferencial claro, pegou ali, ó, e esse aqui é meu, esse aqui é meu, não vou largar mais. Então é bacana quando é assim, né? Muito legal. Outro, um último caso, é, conheci um negócio chamado food to save Galerinha que inventou um aplicativo que conecta consumidores com padarias, restaurantes, estabelecimentos de alimentação. Que querem vender o seu excesso de produção. Então, a padaria fez lá um monte de croissant. e vai vencer! Vai vencer só amanhã. Hoje, vamos vender lá no Food2Save por um terço do valor. Mas para evitar o desperdício. Tem uma causa muito forte associada ali. Também fiquei apaixonado por um, por um tema desses. Que legal, você faz todo sentido isso, já é, a forma como você entrega, né? a comunicação e o êxito, né nós falamos de êxito, mas erro, o principal erro que as pessoas cometem quando vão vender o seu produto na comunicação? Eu acho que o primeiro principal erro é falar com a pessoa errada. Você quer ter uma página que tem milhões de seguidores, aí você acaba falando com todo mundo que não é o seu público. E você tem uma, uma tentação muito forte de sair gritando pelo mundo. Você gosta tanto do seu produto. Empreendedores, eles são apaixonados pelo que eles vendem. Você gosta tanto dessa caneca que você inventou e você quer pegar o megafone e contar para todo mundo. Mas não é todo mundo que compra caneca. Então, esse é um primeiro erro. E o segundo erro é você não ter um foco claro de um diferencial seu de algo que é muito importante para o cliente. Você quer falar todos os benefícios da caneca. Você quer contar toda a história da caneca? As pessoas não absorvem isso. Cara, pega uma coisa: é a caneca que não cai, não mole. É isso. É o bolo feito no dia. É o, o pão com ovo de galinhas felizes. É o aplicativo que reduz desperdício. É, é só isso. Seja repetitivo, constante, consistente. Não, agora eu vou falar de não sei do que agora nem o McDonald's, que tem um dos 20 maiores orçamentos de marketing do Brasil, fala mais de duas coisas. Quem dirá quem está começando. Então, cuidado. Não comete esse erro, não. Você voltou a falar do McDonald's. Vocês patrocinaram Olimpíadas, eh, os lanches temáticos na Copa do Mundo, mesmo não sendo uma marca conectada diretamente assim com, com a, a vida saudável, no caso, algo assim. Eu quero entender mais sobre isso e quero que você fale a estratégica em relação a, a, essa, a esse posicionamento com a conexão com o esporte. Vamos lá. Não falo mais em nome do Mac, mas a, o, o McDonald's, como marca, é, realmente ele nunca teve assim uma estratégia de associação com o esporte por causa da vida ativa ou por causa da saudabilidade. Não é por isso, tá? Certo. A conexão com o esporte vem muito mais por um momento feliz de união. Como a Copa do Mundo proporciona com a família, todas as nações, alegria, entretenimento, descontração, do que pela performance. Então é muito mais sobre a diversão do que sobre a performance. É por isso que eles patrocinam Copa do Mundo e não Fórmula 1. Até poderia falar da agilidade, do drive-thru e tal, mas todo aquele esporte que é muito, muito performance. Eles acabam preferindo patrocinar o que é mais entretenimento. Tanto que eles deixaram de patrocinar a Olimpíada. Já não é mais um patrocinador. É, tinha lá toda essa questão das nações também. Mas a Olimpíada também tem um lado muito de performance, né, dos recordes e tal. Então, desativavam menos. A gente lembrar ah, na Copa do Mundo tem os lanches de Na Olimpíada tem o quê do Mac? Certo. Porque era difícil justo de ativar uma marca que não é tão ligada com performance. Então, era essa a. a, a a associação ali que eles queriam fazer. Certo. E por esses e por outros, claro, sempre se destacava e a concorrência pegava pesado. Em alguns momentos, declarações. Como que vocês pensavam nesse aspecto, assim? Dá vontade de responder? Ou não, vocês estão falando de mim, é uhum. porque nós somos é, realmente outro patamar e deixam falar. Qual era o pensamento da marca em relação a isso? Cara, no fundo, é um jogo de xadrez isso aqui. Você tem várias marcas, cada uma com uma estratégia de como ganhar. Então, primeira coisa, não é nada pessoal. Não tem ninguém xingando a minha mãe, não tem ninguém é, ameaçando a minha avó. É uma pura estratégia de negócio. Eu tenho um, uma marca que é líder, muito consolidada nesse mercado. E eu quero roubar um pedacinho de mercado dessa marca. Tem gente que tenta roubar pelo preço, tem gente que tenta roubar fazendo uma proposta vegetariana, vegana. Tem gente que tenta falar de mais vegetais e saudabilidade. Tem gente que tenta falar de um serviço com garçom, com luz de velas. Tem gente que tenta falar que tem um menu mais variado e tem gente que tenta provocar o líder. A estratégia do desafiador, tão comum em tantos mercados. Normalmente quem faz isso quer roubar um público mais adolescente. Um público que gosta mais dessa zoeirinha. Uma estratégia. Você fala, João, o que, que te incomodava mais quando você estava no Mac? Alguém que tenta roubar o público adolescente, ou alguém que tenta roubar o público é, que quer comprar algo mais acessível, alguém que tenta roubar o público que está em grupos maiores. Cada um está tentando roubar de um. E todos incomodam igualmente. E eu, não, eu tenho que saber gerenciar isso aqui com frieza, porque é um jogo de xadrez. Tá, tem um deles que fica o tempo todo provocando. O que, que eu vou fazer? Se eu ficar respondendo ou dando palco para isso, eu estou mais ajudando ele do que me ajudando. Então você nunca pode perder o foco. O foco tem que ser o cliente. O cliente. Esse Aí é o depende, foco. vocês sempre muito grande. Depende também da, do, do teu nível ali, tipo os menores normal ser mais agressivos e, e até de certa forma assim, como você falou, não é uma ofensa é, que é muito proposital assim, mas é uma provocação. Tem a ver com o um nível. Esses daqui reagem mais dessa forma, o que está aqui, quem tá em primeiro, veja, é que é igual, recebe é uma a maratona. Tem um que tá lá na frente, o de trás está aqui, tá, tá xingando uhum. lá. Cara, o que, que você está lá na frente? está preocupado com o cara que está lá atrás? Não, você está lá, ó, contando meu tempo, meu treino, é isso. Então, para gente, era assim, cliente. Ah, quer dizer que vocês nunca mudaram nada por causa de nenhum concorrente? Por causa de algum concorrente, nunca mudamos. Mas porque algum cliente começou a preferir um concorrente, aí já mudamos muitas vezes. Mas a razão é o cliente, entendeu? Certo. É diferente. Uhum. Então é isso, é isso que você tem que fazer. Você está em primeiro lugar, lá, é lá. Não, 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 Se bobear, é um erro você se distrair com isso. Você disse também em relação a atacar o líder. Liderança. Você liderou uma equipe. Quantas pessoas tinham nessa equipe? Umas 100 pessoas, 100 uns 40 pessoas. no escritório, uns 60 no, no, nos restaurantes. Né? Para você, qual é a importância e impacto, capacidade de impacto da liderança? Acho que a liderança faz uma diferença brutal nos resultados. Eu não era líder sozinho, né? É um grupo de líderes, uma presidência, um grupo de de líderes de diversas áreas. Eu liderava todos os esforços de marketing e acho que a liderança faz um, uma diferença gigantesca. Primeiro, pela inspiração, pela visão. Que você cria na cabeça dessas pessoas e fala: gente, nós vamos para lá, essa é a direção e vamos imaginar junto o que, que tem lá. Isso já cria outra cultura, outro resultado e outra satisfação nas pessoas. Segundo, pela sua capacidade de ajudar essas pessoas, de capacitar, de treinar, de desenvolver. De dar feedback, de orientar, de elogiar, de animar. Isso também faz o trabalho ser muito assertivo. E por último, a sua responsabilidade também de executar, de fazer. Porque o líder não é só aquele que fica lá apontando a direção e deitadão. Está todo mundo olhando o que você está fazendo e o quanto você está comprometido com aquilo também. Então o exemplo ali de fazer também, fazer com valores, com integridade, do jeito certo, eu acho que também é algo que faz muita diferença aí. Eu tenho andado muito aí pelo Brasil, dando palestras, visitando empresas, e vou te falar que é muito fácil de perceber quando uma empresa tem uma liderança inspiradora. Você chega lá, você sente o clima, aparece né? Só de chegar lá numa convenção, numa reunião de diretoria, numa reunião da empresa, fala, cara, aqui tem... Líderes que estão com a cabeça no lugar, que sabem para onde vão, você sente aquilo no ar até, então faz uma diferença brutal e deixa na gente também uma coisa muito boa né, pelo impacto que a gente causou. Você sempre teve um perfil de liderança ou foi desenvolvendo isso durante a tua, a tua vida e a tua profissão? Eu fui aprendendo. Aprendendo. Eu acho que a gente vai entendendo o nosso jeito de influenciar pessoas, né? Tem gente que é mais expansivo, expressivo, tem gente que vai mais ali, no coração. Tem gente que é mais de argumentar, tem gente que é mais de ouvir. Como que é? Né? Eu não sabia também. Será que eu vou mais assim? Já me deram feedback de que eu precisava ser mais agressivo. Mas eu não gosto muito. E aí, será que eu mudo ou será que tem como conseguir sem ser tão agressivo? Então, acho que assim como no mundo do, do esporte tem, né, técnicos que têm estilos totalmente diferentes, né? Um claro. que é um mais paisão, outro que é mais exigente, Sim. um dos negócios também. Eu fui descobrindo o meu estilo de influenciar pessoas, de engajar, de fazer com que o pessoal queira ir para o lugar que eu estou apontando. Eu acho que é isso que você tem que ter não dá para você ser uma pessoa que não consegue fazer isso agora você pode achar o seu jeito de fazer a tua firmeza vinha das atitudes muitas vezes né como você falou do exemplo a firmeza vem das atitudes né? a preocupação muitas vezes dos líderes em falar em demonstrar em mostrar que é o líder né é que acaba fazendo com que eles confundem pelo que você me disse tudo agora né inspiração exemplo tudo isso convence as pessoas e os liderados faz toda a diferença né e eu acho que tem uma molecada agora Diego, que assim é muito ligada no tema da identificação de se sentir incluído de se ver nas palavras do líder eu vejo muita gente que fala assim cara o meu líder minha líder muito inteligente muito capacitada mas eu não queria ser essa pessoa opa isso faz com que as pessoas não queiram trabalhar para você também. Então liderar é se importar tanto com o outro a ponto de você também ajustar o seu estilo para poder engajar a pessoa da forma certa. É preciso Tem... ter essa habilidade, né, João? Porque você está falando sem pessoas sem pessoas, é preciso ter empatia para conhecer o perfil dessas pessoas, certo? O que funcionou com uma aqui não vai funcionar com a outra. E você conhecer, criar esse relacionamento, né, com as pessoas para poder ser eficiente com cada uma é fundamental, né? Mas já errei demais também, hein? Ai, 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 desculpa aí, pessoal. <laughs> é preciso errar. Mas... Né? é preciso errar. Como é que não... Como aprendendo? É, vai aprendendo com os acertos, com os erros, né? Os erros das outras pessoas também. Mas eu imagino, é fundamental. Eu tô olhando aqui para você e tô vendo tua foto. Gostou da tua foto? Tá estilosa ali. É, cara. Isso aqui ficou lindo demais. Ficou lindo, né? O cenário, aliás, agradecendo a todos aí, móveis planejados, Botafogo, Alexandre. Ficou impecável esse cenário aqui, tá incrível. Te agradeço muito. João, queria te fazer uma última pergunta dessa vez, porque esse bate-papo aqui, cara, foi muito legal. O caderninho tá aqui, né, pessoal? Como vocês viram, é claro que traz informações. Do meu convidado, mas também para fazer anotações e aprender muito. Eu vou fazer essa pergunta para todos os nossos convidados, os 10 e faixa que sentarão aí. Quem é o 10 e faixa da sua vida? Lembrando que, como eu falei no início do programa, né? o 10 e faixa, a referência, história inspiradora, né? isso tudo todos nós temos algum em nossas nossas vidas, ou, ou há, e eu queria saber quem é essa pessoa na sua vida. Se eu fosse falar uma referência de valores, com certeza eu falaria meu pai, porque o seu João realmente fez muito para deixar um, um exemplo de integridade que eu nunca vou esquecer. Se eu fosse dar um, um, alguns nomes de referências de executivos que me inspiram, pessoas que eu gosto de aprender. Que na contracapa do meu livro tem alguns exemplos de pessoas para quem eu pedi depoimento sobre o livro que me inspiram muito. O Paulo Camargo, que é o CEO da Espaço Laser, a Juliana Azevedo, que é a presidente da PIG, Marcelo Pimentel, que é o presidente do Grupo Pão de Açúcar, o Gaetano, que é o presidente da Bristol, o Sidney, que é um pastor, também um empreendedor. São pessoas que têm características que me inspiram. Dois já foram meus chefes aí, olha que coisa interessante. Legal, qual? Paulo e a Juliana, os dois primeiros. E o que, Agora, que mais chamava a atenção, desculpa, no, na Juliana, que te inspirou tanto? A Juliana foi uma das primeiras chefes mulheres que eu tive. Hoje ela é presidente da América Latina, da PIG. Falei justamente por causa disso. Acredito que não tem a ver com sexo, né? O homem e a mulher, eles têm capacidade de liderança. Aliás, a mulher é cheia de conteúdos e recursos, né? E por isso que eu... Minha curiosidade também de saber mais da Juliana. Uma das pessoas mais inteligentes que eu já conheci na vida, mas, ao mesmo tempo, também uma das pessoas mais sensíveis. E acho que a combinação dessas duas coisas, para mim, é... É difícil de acreditar que uma pessoa consegue ter tanto das duas coisas como ela tem. Ela é formada em engenharia e em direito. E aí você já vê uma pessoa que usa os dois lados do cérebro? Ela também é mãe, ela também é esposa, ela também é uma filha, é muito presente e, e foi para mim assim um grande exemplo de uma pessoa que consegue equilibrar tantas coisas é, e entregar uma performance altíssima. Então, para mim assim, sabe quando você olha uma pessoa que está muitos degraus acima, né? ela foi essa pessoa. Agora, para terminar, se eu tivesse que dar realmente a minha referência maior, eu falei que eu sou uma pessoa de fé, certo. então não tem como não falar que a minha maior referência é Jesus. Esse sim é o meu camisa 10 e faixa e tudo mais que tem que ter de referência. E o principal, fala de Jesus, o, o que, que mais chama a atenção dele, são várias, eu também sou fã de Jesus, mas eu quero saber uma característica que te chama tanta atenção em Jesus, que te inspira tanto. O amor, o ensinamento de que nós estamos aqui para amar, isso é a coisa mais importante. E o ensinamento não só com palavras, com bilhetinhos que manda do céu, mas com um exemplo maior de nos amar tanto a ponto de se entregar por nós. Então, eu acho que esse é um exemplo de liderança que mostrou a direção, que nos capacitou para isso, mas que foi lá e fez também, dando o um exemplo, né, prático. Então quem fala que é cristão, como eu falo, cristão significa simplesmente um seguidor de Cristo. É isso que eu estou tentando fazer também. Perfeito, cara, que história bacana! Como foi bom conversar com você, aprender de todas as facetas do João, que poucos, né, eu pelo menos não conhecia tanto as outras áreas. E foi um prazer enorme estar aqui, compartilhar, aprender. E também te entregar esse aqui, ó, o 10 de faixa, aí, que legal, João hein? Branco, 10 e faixa como profissional, como pessoa. Obrigado, Obrigado mais uma vez pelo seu tempo. Parabéns pela linda história daqui. Deixa eu assinar aqui já para você, ó. Ficou lindo isso aqui, né? Merecido. Sensacional. Aí, ó. Vê se o pessoal, para de tirar sarro da minha letra, o <laughs> Bernardo. Eu gosto de presentes com é. significado assim. Hein? Pô, esse aqui tem todo com um carinho. E você obrigado. a mensagem é sempre essa. Muito e obrigado. Muito obrigado você pelo teu tempo por compartilhar todo o seu conhecimento. Agradeço você. Agradeço o meu grande amigo também que é um 10 e faixa Bernardo Pontes da Lobby por, por e toda a sua equipe né, que fez com que esse esse grande sonho é se tornasse realidade também. B, muito obrigado por tudo. Com certeza estamos animados entusiasmados com tudo isso que está acontecendo. Momentos como esses, pessoas como essas nos inspiram. E como assim como me inspirou, está inspirando você. Tenho certeza. A gente se vê em breve, hein? Um abraço. Quanto mais eu me dedico, mais sorte eu tenho. Quanto mais me equilibro, mais sorte eu tenho. Quanto mais eu treino, é sério. Mais sorte eu tenho Quanto mais eu me dedico mais sorte Quanto mais me equilibro mais sorte Quanto mais eu treino é sério Mais sorte eu tenho